Oi, gente! Aqui é a Nath trazendo mais um vídeo aqui com vocês. Estou aqui num joguinho de slime com a capinha de slime de gatinhos. Gatinhos! Que fofo! Agora eu vou criar uma slime mostrando pra vocês o que eu gosto. Nesse tipo de slime, a que eu mais gosto é a milkshake. Cola, água, creme de barbear, gotas de glicerina e o legal, ativador. Vamos misturar. Eu vou colocar o que eu posso colocar? Ai, eu não sei. Acho que eu vou colocar rosa. Rosa é lindo, então. O que eu posso colocar? Vou colocar arco-íris. Agora eu vou colocar. O que eu posso colocar? Vou colocar gatos rosas. Eu sei, eu sou bem rosa. Mas eu também gosto de cachorros. Vou colocar... Olha o nome. Deixa... Por que todo mundo tá com uma desse... Gente, o nome da slime se chama... Deixem seu like, se inscrevam aqui no canal. Se ainda não forem inscritos, compartilhem esse vídeo com seus amigos. E tchau, pessoal! Primeiro, antes de dar outro tchau, né? Vamos mostrar como é abrir uma carta. Ganhamos isso aqui. Então, pessoal, tchau e até o próximo vídeo.